Olá, galerinha, você que me acompanha no canal Repórter Carne aí, vamos aqui para vocês que não é inscrito, se inscreve no meu canal nesse momento, fim de tarde, nesta quinta-feira, aqui no sítio Bem-te-ver, já próximo do sítio Brejo, região de Bitiranga, Carnaíba, Sertão do Pajeú, Pernambuco. Olha só, o tempo se preparando aí para mais uma tarde de muita chuva, se Deus quiser. As lavouras já estavam apressando mesmo nesse momento aqui. Dessa chuva, creio que ali para Carnaíba já esteja chovendo. Olha o tempo aí, que coisa linda, hein? Sertão do Pajeú, a chuva chegou. Aqui, Pananeira, aqui é o Reuso d'Água. Depois vou fazer um vídeo bem bacana falando do Reuso d'Água e da importância do gotejamento, viu, pessoal? Vamos lá. E mandar caru. É isso aí, turminha. Fim de tarde. Meu fim de tarde aqui no sítio. Simbora. É isso aí, turminha. Pra você que me assiste aí no canal, se inscreve no nosso canal. Aqui vai ser, minha horta com ervas medicinais, pessoal. Então, vou fazer um vídeo falando para vocês aí. Aqui, pé de acelora. Aqui é mandacaru de espinho, viu? É isso aí, turminha. Veja só a importância que eu fiz um roço, onde eu vou plantar fruteiras, vou plantar palma e capim. Mas deixei também aqui, ó, como vocês podem ver, a jurema, o ameleiro. Isso é de grande importância para a questão da agrofloresta. Veja só a importância. Deixei aqui, ó, e ali já tem um ninho de um pássaro. Deixa eu ver se eu consigo dar o zoom para vocês aqui, para vocês verem. Tem um ninho de um pássaro ali, ó. A importância das aves, tá? Se eu tivesse derrubado tudo, aqui, ó, não ia ter o um lugar aqui para esse lindo pássaro aqui, ó, fazer seu ninho. Onde ele saiu aí, ó. Deu um ninho dele, pessoal. Já tem bruguelinha, ó. Já tem bruguela aqui no ninho deles, ó. Tá vendo? Então isso é a importância de a gente dar agrofloresta. Vamos diminuir aqui. E ali já tem esse filhote, viu? Beleza? Vamos seguir em frente aqui. Pegar a branquinha aqui para levar para casa. Aí, branquinha. Vamos. Ei! Tô chegando. Levamos para casa. É isso aí, turminha. Oi? Que foi? Branquinha, branquinha. Essa aqui é branquinha. Branquinha, branquinha. Se enrolou tudo. Eita, branquinha, branquinha. Vamos. Cadê o gato? O gato tá ali, doido pra dar um bote bem no pré-al. Olha ali, ó. Ali. Bem no esquema ali pra dar um bote pra ela. O gato é ligeiro. Foi ali, ó. Tá aí, né, bichão? Doido pra dar um bote no preá, né? Aqui, pessoal. Ei! Vamos, né, branquinha? É isso aí, turminha. Pra você que não é inscrito, se inscreve aí no nosso canal. Com várias reportagens bacanas. O tempo fechou pra chuva. Vamos embora. Os cabritos berrando ali. A gente vai organizando aqui, vem branquinho. Depois pega os cabritos estão ali berrando. Turminha, você que não é inscrito, se inscreve aí no nosso canal. Vem branquinho. Ração branquinha aqui. É isso aí, galera. Se inscreve no nosso canal, compartilha com a galera. Um forte abraço.